decide dar esse trem nessa menina. E agora eu pego tudo que tem de comida aí e vou fazendo. É isso aí, velho. Isso é segredo. Não, pessoal. O que tá acontecendo aí? Bati no cara aqui, fi. Bate mesmo, peraí. Bate mesmo. Tá fazendo mole aqui, velho. É. Deu mole. Pimba, creu. This is where they practice shooting bows. It won't even hurt if I fall. Oh, it's not empty. Oh, não acabei aqui não, tô teleportando, mas não acabei na porra do trem. Lol. Agora acabei. Ah, muito bem. I don't really know about this. Sai daqui, filho da puta. Filho das puta. Aí é o lugar que eu me fudo. Eu preciso, cara, o que eu mais preciso aí é uma picareta e uma gema. Já achei uma picareta, o resto é bônus, fraga. Ó, tem gente aqui. Fui, vou dar engage. Nossa, muito ruim. Eu nem morreu, morreu. Nossa, peguei. A mulher tem tudo que eu preciso. Tudo, mentira, tudo. Mentira, véi. Tudo. Todos os itens, ela tem 15 itens. Tá do seu, gente do seu lado aí, tô chegando, tô chegando. Você tá querendo vacilar comigo, né, querido? Ah, pô. Sacanagem. Não vou matar ela não, deixa ela ir. Não vou matar ela não, vai tomar no cu, logo. Ah, vou não, sacanagem, pô. Eu também quero, mas... Sacanagem. Tá revivendo. Não, se tá revivendo, a gente mata. Olhando pro lado errado. Olha os itens todos que eu preciso, ó. Tudo aí, ó. Tudo aí! Cara, tem uns negócios aqui que dá pra você poder juntar. Toma aqui, ó. Você poder fazer bastante itens. Oh, oh. Ah, mentira que eu errei. Errou, cara. Eu tirei a porra do ult, acredita? Acredito. Acontece demais. Vai indo atrás do amigo dela, você sabe, né? Uhum. Aquele abraço. Deu um trabalhinho, mas a gente conseguiu. Ah, não tinha amigo não. Não tinha amigo não. A gente pode ir lá no pond ou na doca. Pond ou doca. Pond tá mais perto, ó, né? Ó, ó, ó. Tô com lá embaixo. Ah, filho da puta. Vai morrer todo mundo. Área! Ah! Oh, não quero esse radar aqui não. Vou pegar esse Core Attack Power. Ou não? Não.
essa comida aqui, comer isso daqui, pegar isso daqui. Vou dropar isso aqui. Dá as daqui, comidas pra eu poder cozinhar, pegar isso velho. Daqui. Eu tô pegando só as prontas. Wait, I'm lost. Radar não serve pra mim também não. Pegar a comida. 480, 600. Dropa esse, pega mais comida. Mais comida. Beleza, vamos lá matar a Alfa ou Ômega, sei lá qual que é. Ah, vamos pegar o item lá aqui em cima? Vamos. Filha da puta. Aí sim, carai. Pronto. Esse Path Blood aí eu faço aquele trem. Que eu vou pode querer. Pode fazer. Pode fazer. Esse trem aqui. Target. É. Beleza. Vai aparecer agora, galera. Onde que eles estão? Não, eles estão na porta aqui, velho. Cadê você? Comi. Comi de novo. Os caras estão brigando? Parece não, que sim. Eles são um time, não, são não, um time. Não, são time. Volta, volta um pouco. Aí, agora eu tô com pouca comida, velho. Opa, meu senhor. Errei, volta, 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 que eu errei. O buff da Weak Line vai acabar. Acabou. Acabou. Espera que eu tô com 10 segundos de cooldown, espera, espera. 5. Tá lá embaixo. Tem câmeras em vapor ali? Tem. Haha. Ah, não consegui desviar. Mata, fi. Ah, mentira. Perdeu. Perdeu. Olha isso, velho. O cara fica se rilando, filha da puta. Igual você. Eu não me rilo, não. Quer dizer, com. Não, eu não me rilo.